basement. I don't know how many times I can say my heart is vacant. Put out a hand and glance like, what the fuck, baby, do you want me to shake? Yeah. So gon' hurt you, you got some dirt too. Don't make me unearth you, oh, oh. Break out the singles, I'm tryna see action. Mama, what's happening, ah, oh. Told on me hazy, driving her crazy. Know I've been packing. You've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. E é isso, rapaziada. E hoje, rapaziada, vou mostrar pra vocês a minha nova Porsche 911. Rapaziada do céu, juro, eu não sei como que eu faço esse vídeo, eu não sei o que eu falo, eu não sei de mais nada, porque hoje, mano, dia 14 de dezembro de 2021, eu estou realizando, mano, o maior sonho da minha vida, que é comprar uma Porsche 911. E, rapaziada, sem enrolação nenhuma, é essa Porsche que tá debaixo da capa, tá ligado? É essa Porsche aqui, meu parceiro. Mano, eu não sei nem o que eu falo, tá ligado? De verdade mesmo, eu quero mostrar tudo pra vocês. E rapaziada, vocês viram no começo do vídeo, mano, todos os meus sonhos sendo realizados nesse mesmo vídeo, tá ligado? No comecinho dele teve todos os meus carros. E, mano, todos eu me emocionei muito na hora de comprar, tá ligado? E, rapaziada, pra vocês entenderem tudo isso, eu fiz toda essa trajetória porque eu dei tudo que eu tinha, todos os meus carros que passaram pela minha mão, dinheiro e tudo mais, pra comprar essa máquina aqui num valor de, tipo, 1 milhão de reais, tá ligado? Mano, eu não tô acreditando que eu comprei um carro num valor tão alto como esse, de 1 milhão de reais. Eu tô muito feliz de ter conquistado essa conquista, mano, de verdade, porque é um sonho, tá ligado? Uma Porsche 911 tá na minha mão, tá ligado? Ela é minha, cê é louco. Já tá tudo certo, rapaziada, já paguei, já aprovou o financiamento, que meu Camaro era financiado, eu passei o Camaro junto e já tá passado no financiamento. Já dei a diferença em dinheiro, ou seja, mano, ela tá aqui, mano, na minha frente, rapaziada.
Esse aqui é meu carro novo. Fala comigo, Nego do céu, você é o único amigo meu que sabe desse carro. Coronado, você pensou que eu tava brincando quando é eu falei que com você? Aham. Você pensou que eu tava brincando. Mas então eu quero ver de varacapa, então. De varacapa? Porque não dá pra ver a cor. Mano, o bagulho vai ser o seguinte, tá rapaziada. Brilhado. É agora, mano. Seguinte. Meus amigos do céu, esse aqui é meu carro novo. Tá preparado? Eu tô. Mano, eu quero ver. E dois. E um. Seja bem-vindo à minha Porsche 911. I've been counting down the days to get out. I've been looking for a way from this town. And you're too far away to help me now. So I'm counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything. Amigos, mano, essa aqui é minha nova Porsche, tá ligado? Mano, minha nova não, minha primeira Porsche. E, velho, é a Porsche mais linda que eu já vi na minha vida, mano. Olha isso aqui. Mano, é uma Porsche 911. Mano, se liga nisso aqui, tá ligado? 911 Carreira, 992. Coronado do céu, você desacreditou do bagulho, né, mano? Moleque do céu. Olha do jeito que nós vai pra revoada, meu parceiro. Mano do céu, velho. Olha, mano. Rapaziada, uma coisa que eu quero mostrar muito pra vocês, velho, é essa interna em caramelo, mano. Olha isso, velho. Olha essa interna, velho. Como que eu abro pra fora, pra dentro? O quê? O banco pra frente. Não sei também. Rapaziada do céu, eu quero falar muito desse carro pra vocês, de verdade. Mano, eu fico imaginando, rapaziada, a minha família vendo esse vídeo, os meus amigos, tá ligado? Tipo, eu de verdade, não tem expressão, velho. Olha isso aqui. Coronado do céu, olha esse volante, meu parceiro. Mano, tem um botãozinho. Esse botãozinho aqui, ó, eu já vi nas Porsche, que é o botãozinho do nitro. Mano, olha só essa interna, mano. Eu vou ligar ela pra você, rapaz. Mano, eu tô muito feliz. E ela é biturbo, tá ligado? Olha isso aqui, eu não sei onde liga. Será que se eu vou virar aqui já vai ligar? Olha isso aqui, rapaziada.
Mano, caraca, liguei a minha Porsche, rapaziada. Liguei. Mano, liguei a minha Porsche, velho. Mano, vamos ver se o ar dela é bom, porque eu tô com calor, meu parceiro. Mano, olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, rapaziada. Mano, eu tô... Nossa, que ar dele, velho. Mano, caraca, arzinho gostoso. Mano do céu. Olha esse negócio, meu estativo, desliga a ignição. Será que eu fiz alguma coisa errada? Ah, não, é isso aqui, ó. Olha que legal. Isso. Ah, não sei mexer muito ainda. E, rapaziada, a coisa mais louca dessa Porsche, mano, é esse painel aqui, tá ligado? Ela é um modelo 2020, já como se fosse 2021, tá ligado? É das mais novas que tem. Não existe um Porsche com a interna mais nova que essa. Mano, já veio com um reloginho, tá ligado? Mano, tudo que vocês estão vendo aqui na Porsche, mano, é tipo um item, tá ligado? É tipo um acessório, tá ligado? A configuração. O cara que montou esse carro, ele foi colocando acessório, acessório, acessório. Aí vai encarecendo a Porsche. Tipo assim, esse banco aqui, ele é caramelo, tá ligado? Então, mano, é um acessório. Aquela porta aqui, aqui. Você pede antes de comprar a Porsche. Antes de comprar a Porsche. Porsche. Valeu, cara, a Porsche assim, assim, assim. Uh-huh. E a gente faz do jeito entra que ali, quer. Entra aqui, entra aqui. Entra aqui, entra, então. Mano do céu, velho. Olha isso aqui, rapaziada. Velho, eu não tô acreditando. Aí já mostra que a porta tá aqui aberta. Aqui meu lugar? Aqui seu lugar, meu parceiro. Uhul! Mano, ó, e eu vou mostrar pra vocês, aqui eu não sei mexer muito. Eu quero fazer um vídeo mais completo pra vocês. Mas, mano, eu quero mostrar só meu carro pra vocês. É o seguinte, como que eu abro? Mano, ele tem teto solar, que eu não sei abrir. E também tem... Nossa, você não sabe o teto? Cadê? Ô, louco, eu também não. Brincadeira aqui, ó. Aqui, ó. Peraí, aqui é luz. Aonde? Ah, é aí mesmo. Pode apertar. Quebra inteiro? É. É difícil, né? Mano, não, é sério, rapaziada, não sabe. Não, não é possível. Aqui, ó. Vai. Ah, não, aqui é o outro. Caralho, viado. Descobri tudo. Calma aí. Vai, continua. Fechou. Levantou. Não, vai. Vai. Eu não sei. Como que abre? O que eu Eu não sei abrir. Ah, aqui, achei. Mano do céu. Rapaziada, uma coisa muito da hora. Aí, ó, consegui abrir. Mitei, viado. Como que é? Tem que apertar os dois juntos. Caralho, cara. Eu acho que não é esse jeito. É só pulsar. É só pulsar, é só pulsar. Rapaziada, uma coisa muito louca nessa Porsche, vocês vão ver agora, vocês eu acho que nem perceberam, mas é a traseira dela, mano. Ela foi feita uma configuração, mano, que ficou uma das Porsche mais lindas do Brasil, tá ligado? Vou mostrar pra vocês como que é uma traseira de uma Porsche sem essa configuração e essa configuração dessa Porsche aqui. Mano, trocou o para-choque, trocou a saída de escape, é uma saída mais quadrada, mais robusta. É muito linda, tá ligado? É muito linda. Ó, aqui vocês conseguem ver o carro e eu sei que tem como mexer no aerofólio. Ó, levantei o aerofólio e eu vou mostrar pra vocês. E rapaziada, se liga só nessa traseira dessa Porsche, rapaziada. Mano, se liga que ela é diferenciada. Mano, olha isso aqui, velho. Que Porsche, ela é muito diferente. Eu vou mostrar uma traseira comum pra vocês verem a diferença dessa configuração pras outras. Pode ver que aqui é quadrado, ó, a saída. E eu vou mostrar uma normal. Essa aqui, rapaziada, é uma normal. Olha só do jeito que ela é, tá ligado? Ela é redondinha e já muda a configuração, ó. Então, rapaziada, mano, vocês viram a configuração, tipo, ela é um pouco diferente. Mas é o seguinte, eu ainda não sei todos os detalhes do carro ainda, eu tenho que ver. Eu sei que tem esse modo normal, tem o Sport e também... Deixa eu abaixar um pouquinho o ar pra vocês conseguirem ouvir o escape. Olha, mano, já mexe tudo na suspensão, deixa mais rígida a suspensão, mexe também no motor. Vou clicar nesse Sport Plus aqui, ó. Velho, vou dar uma acelerada aqui pra ver. Mano, o barulho da Porsche, é, mano. Mano, tá com escapezinho original, tá ligado? Ela é que motor? Da Porsche. Da Porsche. Da Porsche. Oh, uma coisa que eu não vi, o motor, o que, não sei, o... Nossa senhora. Mano, peraí que eu tô perdido, velho. Olha, de verdade. Deixa eu ligar o carro aqui, eu quero ver o motor desse carro, mano. Eu não vi, será que é aqui que abre? Eu acho que não dá nem pra ver o motor, eu acho que é o porta-mala. Meu Deus do céu. Mano, o Coronado conseguiu abrir. O motor, velho. O motorzão. Olha o motorzão, meu parceiro. Pera, e o mais que esse motor, ele é igual ao do Camaro. Ele é invisível. É?
Igualzinho. Rapaziada do céu. Ai, não quebra, meu Deus. Olha. Rapaziada do céu, mano. Esse aqui é meu carro novo. Não dá nem pra acreditar, né? Mano do céu. Olha isso aqui. Velho. Olha essa roda, mano. Olha essa logo aqui, ó, da Porsche. Olha isso aqui. Meu Deus, mano. Juro. Olha isso aqui, velho. Coronado do céu, mano. Olha, tá escrito Porsche ali, rapaziada. Mano do céu. Olha o farol, olha o farol. Olha o farol, tá escrito Porsche também, rapaziada. Você é louco viajar com esse carro pra Londrina. Eu nem imagino, tá ligado? Mostrar pros moleques, mostrar pra minha família. Minha irmã, mano, ela vai entrar em desespero, ela vai chorar quando ela ver essa Porsche. Porque, mano, de verdade, olha isso. 911, modelo 2021, tá ligado? Tipo, não tenho o que falar, mano. Olha isso. Coronado, eu não tô acreditando que eu comprei um carro desse, mano. Eu também não. Juro. Eu também não. E bom, rapaziada, eu, mano, vendi o meu Camaro, meu Jaguar F-Type. Tá lá em Londrina ainda, mas eu vou trazer pra Balneário pra me comprar essa Porsche, mano. E aí? Vocês curtiram, rapaziada? Porque, de verdade, eu não tô nem acreditando, mano. A ficha ainda nem caiu, tá ligado? Eu tô perdido pra ligar esse carro. Nossa, pegou, mano. Pegou o Délis. Olha na hora que liga. Vamos dar uma voltinha nele agora? Volante desce, vamos. Agora? Vamos, então vamos. Vamos, então, entra aí então. Olha, ele anda na frente, pra trás, pra cima. E pra baixo, e ao centro e adentro. É? É? Olha, pro meio, ou pra cima, pra baixo, ou para o meio. Olha, mano, que louco, velho. Vem, Coronado, vem aqui. Mano, vamos dar um rolezinho, porque eu vou falar assim. Eu tirei uma Porsche de dentro de uma loja, tá ligado? Tipo, sabe quando você compra um carro e você quer sair assim, ó? Tá ligado? Então vai lá, Coronado, você vai fazer essa gravação pra mim. E eu vou sair de Porsche de dentro da loja. Quando você vai fazer essa gravação, eu deixo você fazer ela. Ah, você deixa? Eu deixo. Que honra. Mano, vamos, eu vou lá, então. Dentro da Porsche, tirando. Caralho, ela pra gente. Caralho, velho. Gostou? Esse é o trabalho, igual eu trabalhei, indo em dobro, ano que vem você vai sair com outra Porsche. Isso, cara, você é muito inteligente, mano. Eu não contratei você, não, você não. Tá ligado, né, pai? Então bora. Rapaziada, de verdade, mano. Nem é meme. Nem é meme. É tipo mesmo. Muito sério. É sério, velho. E vai tirando o seu carrinho novo da loja. Ah, tá ligado? Olha como ele sai da loja. Todo milionário ele. Ah, esquece. Ah, você é milionário, viado. Olha isso daí. Você tá doido. Nossa, viado. Bagulho bonito da porra. Você é louco. Ah, não. Brabíssimo. Já posso entrar já ou quer que eu gravo mais? Não, pode entrar. Ah, já. Então eu tô entrando então. Como que eu entro? Ah! Que susto, velho! Ah! Por que ele erra esse vidro? Eu não sei. Tá louco, velho? Tá tirando já. Caramba, rapaziada do céu. Mano, eu vou dar um acelero. Bom, rapaziada, olha isso aqui, mano. Essa interna aqui é das novas. Eu não sei nem como. Mano, imagina o som desse carro, mandelão. É mesmo? Já popó? Já popó, meu parceiro. Popó. Mano, rapaziada, eu não vou tirar ainda do esporte. Eu quero dar uma voltinha com o carro pra, nossa, nem mexi, pra analisar. Mano do céu. Ô, Coronado, peraí. Popó no meu smartphone. Coitado, ah, vai colocar. Não, eu pego. Você vai jogar. Vai colocar o meu parceiro. O Porsche é meu, ele vai colocar o bruto dele. É lógico. Mano, vou acelerar. É legal. Tá pega! Olha. Tá pega! Nossa! Nervosa, mano. Calma, velho. Você tá maluco, meu parceiro. Eu sei que tá. Mano do céu, velho. Que louca, de verdade. Velho. Nossa, consegui. Conseguiu? Chama. Ovo. Rapaziada, tamo de Porsche, caralho. Você tá maluco, mano. Vou dar só dar um... Chama. Você é louco. Bom, rapaziada, deu um minizinho rolê, mano. Só pra vocês verem que a Porsche realmente é minha, tá ligado? Ó, não falei com o vendedor, não falei com o dono da loja. Peguei a Porsche que é minha, comprei e vim dar um rolê, tá ligado? Só, tipo, pra mostrar pra vocês que, mano, é minha, tá ligado? Então, mano, voltamos aqui pra loja. Vou pegar ali minha capa que ficou no cantinho, meu laço, que eu quero pegar até aquele laço pra mim. Mano, eu vou acelerar. Já sei, eu vou ir desligar o carro, mas vou acelerar pra vocês ouvirem o barulho da turbina. Mano, é muito bonito. Vou colocar aqui no Sport Plus, ó. Sport Plus. Ele abre o difusor? Mano, abre. Olha, se liga nisso aqui.
Coronado. Eu vou acelerar a Porsche pela primeira vez. Acelera aí. Já pode? Pode. É só acelerar? É. Vai, acelera. Olha isso, rapaziada. Olha isso, mano. Mano do céu, acelera mais. Você é louco, mano. Eu fico imaginando. Tá bom, chega. Eu fico imaginando, ô, Corona, esse escapamento, tipo só o cano, tá ligado? Igual nós faz com os carros, tá ligado? Mano do céu. Mano, olha. Corona do céu. Comprei, meu parceiro. E se você continuar trabalhando desse jeitinho, eu compro outra. É? É bonito pra caralho, isso é verdade, né, velho? Nervosa, né? Valeu, mano. Tamo junto. Você é louco. Mano, eu quero ver minha família, os meninos lá de casa vendo a Porsche, tá ligado? Você tá louco, velho. Eu não sei nem o que eu falo, eu não sei nem o que eu faço, eu não sei mais nada, velho. Tem uma Porsche 911 e ela vai pra Londrina comigo. E eu quero ver, mano, muito a reação dos meus amigos, tá ligado? Você tá louco. Olha isso aqui, rapaziada. Então, rapaziada, é isso, mano. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Mano, esse aqui, rapaziada, é meu carro novo. Então, mano, eu quero agradecer muito a Deus, a minha família, meus amigos e principalmente, mano, a todos vocês que sempre me apoiaram e gostaram, tá ligado? Quero gravar mais vídeo. Então, mano, é isso, rapaziada. Próximo vídeo vou mostrar pros meus amigos e também vou mostrar pra minha família. E, mano, eu quero gravar, tipo, tudinho pra vocês, daquele jeitinho que vocês gostam, tá ligado? Quero gravar um vídeo, mano, um dia um videoclipe nervosaço. É, pra mostrar tudo e, mano, daquele jeitão nosso que a gente sempre gravou e vocês sempre gostaram. Então, vou deixar esse vídeo por aqui, se você gostou, deixa o like, rapaziada. E essa aqui é minha nova Porsche 911 Carreira. Mano, valeu, falou, fui.